315 quilos. Cara, vai falar de Lá no copy no Bitcoin. meu vídeo, velho. Tô com 400 quilos já na Vamos escada. na 1 Vou aqui, preciso velho. pegar. Aqui é o 100 PC que não carrega. E a bomba, criou. O King não entrou. Eu não peguei, pra mim tinha pegado. Bomba adquirida. Ah, segurada. Quer esperar os caras entrar, não? Ah, a gente vai, mano. Vamos, a gente é gosta. King tá aí? King. Ele foi. Acho que a mãe dele que chamou ele. O coletinho. O Enge vindo pela direita. Criou do colete. Bomba derrubada. Cara, tá molhando até agora, o cara não deu cara. Em cima. Ali no bomb. Nossa. O inimigo eliminou nossa equipe. Muito forte. Pô, nem grava essa não. Tá feio jogar 3x5 aqui. Ah, a gente vai. Vamos numa avançada, vai. Vou matar 3 aqui, tá. Vocês ganham o resto. Tá. Ah, tem que matar 4. Porra, aí vocês não morrem. Aí eu morro e nós se mata. Eu não vou, me snap. Tem no L. Tem no. Tem em cima, tem 2. Bomba passada. Peguei 1. Médico em cima. Desceu, tá no bomb. É. Lançando granada. Aí, rapaz. Ué, pra mim você primeiro matou e depois atirou. Exatamente. Prepare a bomba no local de instalação dos inimigos. Vamos dois, vamos dois. Início da rodada. Bomba adquirida. Caralho, tirei a Nilda, eu tirei. Olha em cima. Vai ter em cima, Fex. Tá, vamos. O dislike entrou. Tem ele aqui, brasileiro. Tá os dois em cima. Tá mirando esse saído. Não, vai sair não. Bom, né? Vai sair não. Vai sair não. Plante a bomba. Agora tá certinho. Vamos não. Início da rodada. Bomba adquirida. Segura aí, segura aí, viado. Dá um coletinho. Passou pro bomb, engenheiro. Nossa, nossa, nossa. Nossa, só eu que morro na granada. Ah, gente. Olha como eu morri. Nossa, véi! Mais lá, dislike. Mais. Lá no fundo. Ai. Ah, o minha clay ali, véi. Não Slack tá aqui no Discord? Não, dá na sala de cima. No local de vamos um de novo. Tem que ser rápido, véio, senão vai tomar granada no pé. Nossa. Ah, caiu no bomb. Vem no bomb. Vem, nice. Ah, outra granada. Tem em cima, por cima do bomb. Avança pro bomb. Ah, meu. Tirei no hip fire. Bem sucedido.
O médico tomou ali que nem viu. Eu vou avançar na 2. Obrigado. Ou melhor, todas as vezes caem em você, né? Nossa, o médico avançou aqui, viado. Tá indo L aí. Nossa. Vem, encosta com a gente aqui. Mas não vai dar pra gente pular frente, não. Eu vou ter que ir contigo pra ir, viu? Mas é pra você vir. Mano, nice. Calma, calma. Vai não, vai não. Não. Ah, foi mal, foi mal. Eu afobei. Tá. Na sua esquerda. Tem no L. Ah, eu não tive... Ah, não devia ter deslizado. O inimigo eliminou nossa equipe. Cuidado que eles só vão fazer avançada. Eu pensei que ele ia ficar lá parado, se ele ficasse parado lá, dava pra matar. Início da rodada. Aí. Obrigado. Granada! Vai ser um, eu acho. Uhum. É melhor você sair daí, velho. Agora já não dá. Tô cego. Te ajudar na granada. Não vou sair. Boa. Tá em cima, você está no bomb. Nossa, King! Eu tô com um prato aqui, se eu mexer o braço, Fesco, o prato cai. Você não tá entendendo o que eu tô tendo que fazer. Se eu mexer a mão, o prato cai, velho. Aumenta a sensibilidade, então. Início da rodada. Não, tá maluco, rapaz? É, você não precisa mexer a mão. Granada! Nossa. Tem que tomar cuidado com esses avanços 2, velho. Cara violento comigo. Vou tentar ir por cima nas costas. Bomba plantada. Segura aí vocês dois, tenta pegar alguém. Eu tô só marcando. Vou ver se avança e consigo testar. Ah, veio pelas costas, velho. Ah, o médico tava aqui marcando. Tá no amarelo, ó. O médico. Amarelo, amarelo. Intact, velho. Sniper embaixo e médico amarelo. Tem eles no bombe. O inimigo, ele não avança não, galera, senão vai ficar ruim pra gente. Já que tem dois engine na 2, sobe o corredor e um fica no cantinho do L. Início da rodada. É melhor você ficar ligação, velho, já te falei. Você não falou não, mas vai ser um. Tá plantando já. Bomba plantada. Médico tem corpo no L. Deitado no L. Foi com bomba, médico. Médico subiu o bomb. Deita res lá, não é ele. Avança, eu vou avançar, eu vou dar res aqui. É, restuente melhor. Vou desarmar. Cagou o HS. Bomba desarmada. Rodada bem sucedida. Descendo os locais de instalação. Vou subir ligação aqui então. Aproveita e já pega os caras indo pra rodada. Qual bomba que eles for. Eles vão vir dois. Ah! Eu tô ruim, não escuta nada, velho. Não escuta nada. Você não passou aqui. Tá na direita aí, Fing. Foi mal. Ai. Dentro do bomb. Atrás do bomb. Aí na esquerda. O fundão aí mesmo. Equipe inimiga. Boa. Eliminada. Aquele 4K básico. Prepare a bomba no local de instalação dos inimigos. Início da rodada. Dá pack pra mim? Bomba de é, não. Costinho, né? Provavelmente vai ter cara em cima, vou tentar pegar ele aqui. Não, não abandona não, velho. Não abandona não, só vamos morrer. Aí, vai. Costa aqui, o cara errou tudo. Tá tirando em mim. Eu vou plantar na 2. Planta lá. Tá onde?
bomba plantada. Vencemos a rodada. Equipe inimiga eliminada. Dá cara pra eles de vez não, velho. Você tá com granada. Local de instalação dos inimigos. Início da rodada. Bomba de dá pé de novo aqui. Segura um pouco nas granadas. Espera pra tentar. Eu tenho o Nice pescar aqui de cima. Me derrubou, velho. Tudo bem, bora. Um pra dois. Vai vir uma ligação por cima aí, ó. Deixa que eu tô marcando. Tendo bomb 2 e sniper. Abre azul. Tem no fundo do bomb. Tô vendo nada aqui de cima. Acho que dá pra entrar. Completa a vida aqui, rei. Dá um colete aqui depois, crio. Em cima. Olha o cover aí, rapaziada. Tem que marcar em cima, né? Ah, velho. Tá em cima. Ligação. Olha os fuzil da cover aí, né, velho? Tava smocado, não teve como. Não tinha smoke ali, velho. Tinha um bagulho assim, velho. Tinha três tapões. Eu e o médico. Eu fui abrir ele, que não tinha ninguém. Sempre sobe um deles, sempre fica um fuzil na 2 e o sniper vai por baixo. Marcar a posição aí. Prepare a bomba. Vamos na 1 direto, vai na 1 direto aí. Início da rodada. Bomba adquirida. A gente vai tomar granada. Médico bomb, 2 caixas, lançou. Pode lançar. Pega no costa, por cima. Ligação aqui, calma. Vai, Crio, pega ele. Tá em cima do corredorzinho da ligação, em cima de você aqui. Bomba plantada. Ó, aqui, tá no Kinas, nice. Vai pular. Deixa eu te ajudar, espera aí. Vou dar uma granadinha ali. Granada! Tá lá na 2. Tá em cima ainda? Não, tá no bomb. Vou botar plantada onde? Na direita do light pra ligação. Equipe inimiga eliminada. Missão cumprida. Se ele pega a bomba, ele defusava, hein? Plante a bomba. Defusava não, já tava chegando ali em cima. Início da rodada. Bomba adquirida. Olha, por que você plantou ali? Você estava tudo na 1, aí. Você ia fazer o retake por onde? Peguei 2 caixas. Era só plantar um, a gente tava dominando aqui tudo. E matei o cara na ligação lá. Ligação. Encosta. Rodada bem sucedida. Equipe inimiga eliminada. Dá pack pra mim e vai pra 1. Prepare. Vou pegar os caras. Vai pra 2, vou pegar os caras na ligação. Bomba adquirida. O King. Bomba derrubada. Deixou o Crio ir lá sozinho. Ninguém me seguiu, calma. É o prato, velho. Avançou. Tava na bomba aí. Plantou Clay. Deixou o Clay aí. Abre azul. Não, correu azul, azul, correu azul. Ah, full hit aqui. Esquerda, Clay. Bomba adquirida. Se curando. Planta na 1, Clay. Calma. Ah, velho. Rodada perdida. O inimigo eliminou nossa equipe. Segue a cal agora. King dá pé de 1, esquece. Instalação da bomba. Início da rodada. É 2, gente. Oi, Costa agora, mano. Vou subir aqui na base. Nossa, tava no amarelo. Se a gente tá onde?
Tava no não ia plantar não. Fica quieto, pensei que eu fosse me ferrar dessa vez. Tá plantando, velho. Bomba plantada. Voltou pra onde? Não. Pra cima. Pra onde ele plantou, não tinha visto. Valeu. Bomba desarmada. Rodada bem sucedida. Defenda os locais de instalação da bomba. Início da rodada. Granada dando dois. Lançando granada! Nossa, que bala. Exatamente, bombe. Ele passou de dano pra mim de costas do HS. Ele é o jogador temporal. Bomba plantada. Tem calma? Tá mirando em mim, tá mirando em mim. Tá na esquerda do slide. É aqui no bomb. L. Na subida do corredor. Obrigado. Subida do corredor. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Bomba desarmada com sucesso. Vencemos a rodada. Eu vou, crio. Yep. Mano. Caiu o prato em cima de mim, velho. Ai, que delícia. Tava cheio? Nossa. Por isso era o quê? Era o quê? É pizza. Ah, então tá de boa. Menos mal, você quer ser almoço? É, menos mal, mas...